The most important challenge is the danger that too much of the state is being privatized and taken over by market forces. So we have to have better regulation of that process, and we have to go back to a professional state that manages directly services for the people. I think there's a lot of misunderstanding actually about what social innovation means. I think there is kind of a bit of a lack of clarity, so that's one challenge that it's faced when promoting social innovation. So that's number one. The second one is kind of articulating what the needs are that social innovation should address. So that requires quite a lot of work in kind of bringing perhaps citizens together and communicating with the state what those needs are, and bringing in different voices. So that more inclusive approach is something that there is not much experience in doing in policy. So that effort of understanding those needs that's a key challenge, I think, in order to progress and deliver social innovation. I think some societal issues are so large that really it is only at the state level that these societal issues and problems can actually be tackled. So we're looking at things like the global warming, we're looking at things like obviously wars and national disasters, etc. So you've got to have the state embracing social innovation. What do I mean by that? Well, I think rather than the state operating in the past where it would be completely top down, there's got to be citizen engagement and greater citizen engagement and citizen participation in many of the initiatives that the state would attempt to do to tackle these greater societal issues. I guess at a micro level, you'll be looking at the state to play an increasing role in supporting new initiatives taken by what we call third sector organisations. You're looking at communities embracing innovations and promoting new ways of organising societies. A good question. Again, we need to unpack the question. What is the state? What does it understand by social innovation? And does it want to support social innovation? So, it's interesting, in Britain we had the privatisation of a number of utilities, gas, electricity, railways. They were privatised, but most of them are run by foreign states. Quite a lot of our electricity is by Spanish state companies, or Chinese. The railways in Scotland are run by the Dutch state. So the state itself is an interesting concept nowadays, what it is. Does it understand social innovation? Does it have the knowledge and the expertise? Sometimes yes, but often the state, the local state, may not understand the term because they're behind the academic or the policymaker's curve on it. If they do understand it, they may, and they often will feel threatened. Social innovation means society doing things rather than us as politicians. So for the politicians, it's often seen as a threat. For some in local authorities or government departments, again, it's a threat. For others, it's a great opportunity. Now, I've been an academic for many decades, but I've also worked in the largest local authority in Europe. And sometimes we support things because we still have the opportunities, and others we try and close it down because that society, being innovative, was undermining the local state. So I think there's a lot of issues there that mean it can be difficult for the state, which itself is a great amalgamation of politicians and policymakers and people and communities and so on. So it's difficult for them to understand, to separate, to see how they can get involved.
Creio que os grandes desafios relativamente ao apoio à inovação social é dar espaço à emergência da inovação que responda às necessidades das comunidades, por um lado, e em segundo lugar, que envolva as comunidades, e dizer as comunidades são diferentes tipos de atores, podem ser instituições privadas, associações, em parceria com instituições públicas de investigação, ou mesmo com empresas também, mas que seja centrada nas necessidades das diferentes comunidades e com a participação ativa das diferentes comunidades. E neste contexto, o grande desafio para o Estado é contribuir para estes processos e não dirigi-los. Bom, o papel do Estado é essencial para a inovação social, logo à partida, porque a inovação social se destina a dar respostas inovadoras a problemas sociais e esse é, por definição, uma das preocupações centrais do setor público. Por outro lado, porque é ele que pode inspirar a alteração de práticas, não só no setor social, também no setor empresarial e privado, de modo a que, através de parcerias intersetoriais, se possam maximizar as possibilidades de encontrar inovações que provoquem melhorias no bem-estar atual e futuro. Mas principalmente porque o setor público tem a responsabilidade superior de acompanhar estes processos inovadores e tentar olhar para eles a partir da perspectiva da melhoria potencial também das políticas públicas. Desse ponto de vista, o papel do Estado é absolutamente essencial para a dinamização da inovação social enquanto processo emancipatório nas sociedades contemporâneas. O Estado, atualmente a questão da inovação social, é uma missão ou uma prioridade que os Estados foram assumindo. Aliás, as políticas de promoção da inovação social têm vindo a ser crescentemente relevantes e temos exemplos, nomeadamente ao nível das políticas europeias, mais de boas políticas públicas orientadas para a promoção da inovação social, já com alguma trajetória. E, portanto, o Estado tem este papel de capacitar e de criar as condições para a inovação social. Há um paradoxo que é inerente à inovação social, que é a inovação social necessariamente rompe com o status quo, encontra barreiras e dificuldades, enfim, nas formas tradicionais de fazer as coisas. O Estado é tendencialmente uma estrutura burocrática, necessariamente uma estrutura burocrática, pesada em termos de prestação de contas e de hierarquia e, obviamente, acaba por ser mais desafiador como é que a configuração atual do Estado, enquanto burocracia, consegue promover ou apoiar as iniciativas sociais, ou a partir do próprio Estado, no desenvolvimento da inovação social, sem antes, em alternativa, criar bloqueios. Portanto, uma das discussões é até que ponto é que a própria configuração do Estado tem que mudar. Toda a discussão do campo da governação, das redes sociais e das parcerias já trazia isso presente, a ideia de um novo tipo de Estado em articulação com outros atores sociais, que sim, teriam mais a liberdade e capacidade de inventar mais conhecimento também para inventar novas soluções para os problemas e articular essas soluções. As parcerias já são um exemplo, o papel tradicional do Estado também na adoção e na incorporação e na universalização de políticas inovadoras, de iniciativas inovadoras para serem incorporadas nos sistemas públicos, quem trabalha com a inovação social percebe perfeitamente e necessariamente, eu digo isto sempre, enfim, às pessoas que se queixam de que de facto é difícil fazer a inovação social, de que realmente se não encontra resistência é porque não é inovação. Portanto, haverá sempre uma negociação e uma dificuldade, um certo paradoxo, não é? De como é que uma estrutura estável, como o Estado tem que ser, encontra a capacidade de, ao mesmo tempo, ser uma estrutura flexível para promover e incorporar a inovação social. There can be. I think because of what I've said about privatization of state, it's more difficult now. There's less autonomy and there's less money because of austerity for doing experimentations to create new innovations. But we heard in this workshop here, there are
interesting examples. In some countries in Europe, more in the western side of Spain, Portugal perhaps, not Britain, but some of the places, some hope can be got from seeing what's happening in some of these places, where the austerity is not so bad. Well, I don't really like smart specialisation because I don't think specialisation solves regional problems. I think variety and diversification is more important than specialisation. I don't really think the idea of specialisation is a smart idea, so I think that the whole concept is questionable. About resilience of regions, if we were to encourage firms particularly, but also public bodies, to interact across boundaries, to learn from each other about an innovation in one firm or organisation that could be used in a totally different one, that could be good for economic development, making the region more resilient. Regional policies, I think social innovation could be used as an opportunity for innovation in places and enabling transformation of regional economies. There's a lot of emphasis on technological innovation, so a lot of traditional regional innovation policies are very biased towards technological forms of innovation and neglecting, you know, softer side of innovation, social innovation, service innovation, business model innovation. So I think there is an opportunity for social innovation to be promoted in regional innovation policy, and also you know, by bringing in problems and challenges that perhaps are not being addressed by current policies, that could be an opportunity not just to address those challenges and perhaps deliver better social services, for instance, but also even create new markets and give opportunities for innovation. So I think there is a scope for bringing in the, if you like, the social side of things, the public services side of things, and an innovation policy. I think the two tend to be disconnected, and I think there's a lot of opportunities for bring in an alignment to. Yeah, so I think that's all kind of almost I answered that, yeah, that already. I think by having social challenges at the core of innovation policy, you can deliver new solutions that can drive new markets. You can develop better public services, and also perhaps even contribute to transformative change by kind of by forcing companies to get out of their comfort zone and doing things differently, and maybe to build new connections, explore new knowledge bases, and deliver maybe transformative innovation. And I think at the regional level, perhaps well, we hear a lot about the entrepreneurial state, but regions can also be entrepreneurial and be more bold in having more directionality in the policies and safety markets through instruments such as public procurement, for instance. So I think there's opportunities there as well as challenges, because it's something that public sector is not used to doing very much, and it requires institutional change and a lot of coordination and forms of governance.
Social innovation and entrepreneurship, in my way of thinking, would go hand in hand. Now, of course, this really means what do we understand by entrepreneurship? And whilst the general academic explanation, textbook dictionary explanation of entrepreneurship, it will be talking about private sector businesses. I would actually argue that entrepreneurship is much more than that, and it is looking at entrepreneurship and enterprising activities in different scenarios. So if we're looking at the state, if we're looking at social innovation and entrepreneurship, I would actually look at organisations such as state organisations becoming much more innovative. We've gradually seen this across Europe through things like participatory budgeting, and whether that's the best way forward, and the arguments for and against participatory budgeting. The argument is that it is a form of social innovation where the state has played a role in nudging the citizenship forward, whereby citizens are getting engaged in deciding how taxpayers' money is spent on a very local level. To me, that is the state behaving in an entrepreneurial way, because it is doing something that it hasn't done previously. So again, social innovation and entrepreneurship, we're looking again at the support for third sector organisations. To me, third sector organisations, by their definition, are entrepreneurial. They've seen a local need, they've seen a community need, they've seen a societal need that needs a solution, and they're doing it in an entrepreneurial way. So if we look at the definition of social innovation, we see an aspect of that is actually creating and developing new forms of organisations. So I would argue that, yes, you know, social innovation and entrepreneurship go hand in hand. There's a lot in that, and of course the answer is yes, end of question. But if you unpack that a little bit more, what needs to be addressed is what kind of economic growth. Now, of course, all academics now talk about sustainable economic growth, but is all growth sustainable? Should growth that is only sustainable be supported? These are the bigger questions. But certainly social innovation can be led in some ways by the private sector, because the private sector needs to look at resolving societal problems as well, because there are unmet markets there. Now, of course, this is contradictory, because what you'd be looking at would be problems that have been created by a market-based society being resolved by market-based solutions. So perhaps, you know, we need to be thinking about this in a much more deeper way. Then we're talking about social value. What do we understand by social value? Obviously, we're looking at something more than profit. Okay, is it profit plus? Or is what happens to the profit that is generated from creating the social value? Is it the case that it should be reinvested into the community, reinvested into the organisation that's generated that social value? Okay. Bom, as principais mudanças institucionais que nós podemos imaginar em Portugal deveriam ter a ver com aquilo que consideramos que são os principais problemas que há em Portugal. Quais são eles? A meu ver, há dois. Um tem a ver com a capacidade produtiva do país. Os países, as economias, devem produzir riqueza, devem produzir valor acrescentado. Ora, acontece que em Portugal está a haver, nos últimos anos, e com particular intensidade depois da crise, está a haver aquilo que podemos chamar uma degradação do sistema produtivo e da capacidade de criar riqueza. Esse teria que ser o primeiro ponto, a meu ver. Basta notar que, por causa de atividades
e de estratégias empresariais pouco valorizadoras da capacidade de criar riqueza, nós estamos a ter um decréscimo da produtividade. A segunda transformação tem a ver com o significado do que demos e a importância que atribuamos àquilo que é a base da criação de riqueza. Isso é o trabalho. Em Portugal, embora estejamos no momento em que o emprego foi recuperando e foi superando uma situação de crise, o trabalho não é, neste momento, ainda, como deveria ser, um mecanismo essencial de inclusão das pessoas e, portanto, de valorização das suas capacidades. Estas duas dimensões, a produtiva propriamente dita e a do trabalho associado a um sistema produtivo inclusivo e que capacitasse as pessoas, parecem ser duas questões institucionais essenciais. No contexto das políticas de inovação, a inovação social é um conceito que é relativamente recente, ainda que já não seja assim tão recente, mas que incorpora uma componente importante das políticas de inovação, nomeadamente no impacto social da inovação. E também de pensar que a inovação não é apenas tradicional inovação tecnológica, mas que é uma inovação que foca no seu impacto social. Neste contexto, as políticas de inovação tradicionais, ou a tradicional política de inovação, é também perfeitamente apta para contribuir para os processos de inovação social, envolvendo e contribuindo para que a inovação, nomeadamente a produção de novo conhecimento, por exemplo, através do conhecimento académico, tenha também um contributo importante em termos do bem-estar social e dos grandes desafios sociais. E é essa base de conhecimento que também vai ser utilizada pelos diferentes atores, sejam eles, mais uma vez, as empresas privadas ou as comunidades e as diferentes associações que também podem beneficiar deste conhecimento e contribuir para a produção deste conhecimento com base nas suas experiências e nas suas necessidades locais. E nesse contexto, as políticas de inovação devem, mais uma vez, contribuir, para a produção de conhecimento público e, dois, para uma articulação fluida entre os diferentes atores que contribuem para o desenvolvimento da inovação e, nomeadamente, para a inovação social, com um forte impacto a nível das diferentes comunidades e das suas necessidades sociais. Portugal Inovação Social, uma iniciativa pública que foi criada no final de 2014, que mobiliza cerca de 150 milhões de euros no Fundo Social Europeu, uma experiência pioneira na Europa, com o duplo objetivo de promover a inovação social e o empreendedorismo social e, simultaneamente, também dinamizar o mercado do investimento social, ou seja, provocar parcerias entre investidores públicos e privados e organizações sociais e empresariais com projetos de inovação social. Até ao momento tem sido um êxito esta experiência, tem sido muito interessante. Já temos 218 projetos em curso, que representam cerca de 30 milhões de euros de financiamento aprovado, aos quais se acrescem 13 milhões de euros de investimento social público e privado mobilizado no país. Temos projetos muito variados, que dão respostas muito diferenciadas a um mosaico muito diverso também de problemas sociais. Todos eles são projetos, de alguma forma, experimentais e olhamos para todos eles com a perspectiva do seu potencial virem a ser política pública também. E tem sido muito rica esta experiência, tem sido inspiradora de outras abordagens de política pública na Europa e fora da Europa, e estou convencido de que alguns destes projetos se vão consolidar como respostas sociais complementares às que existem e que vão melhorar a forma como vivemos. Tem a ver com a trajetória das empresas sociais e da emergência até do conceito de empresa social. Na Europa, ele surgiu muito associado justamente a inovações que eram desenvolvidas no campo da economia social,
novas formas organizacionais, novas áreas de trabalho, novas respostas, e portanto o conceito de empresa social surge justamente associado intrinsecamente ao conceito de inovação social, de forma com pendor forte organizacional. Portanto, sim, a justificação de qualquer modo, desde que emerge este conceito do terceiro setor, anterior até ao de empresas sociais, ele está muito pensado e muito formulado na ideia de que estas organizações eram mais inovadoras porque estavam mais próximas das comunidades. Muitas vezes elas justamente eram emergentes das comunidades e encontravam respostas para essas comunidades e formulavam-nas, implementavam-nas e muitas vezes eram até inspiradoras dos serviços públicos e das políticas públicas. Isto é quase uma história deste campo da economia social e agora solidária. Eu dou o melhor exemplo de uma inovação social começada na sociedade. As mutualidades foram elas que inventaram a segurança social. E, portanto, este processo, não é, de uma experimentação, de uma resposta a uma necessidade imediata, que foi a criação das mútuas para responder aos problemas dos trabalhadores de doença, de viuvez, por exemplo, a primeira preocupação foi a viuvez. E depois, no evoluir, da sociedade e dos problemas, estas organizações muitas vezes perceberam que elas sozinhas não tinham capacidade de dar conta destes riscos sociais emergentes no campo laboral e pressionaram elas próprias o Estado para vir a incorporar como uma política pública generalizada e universalizada. Esta era, portanto, uma trajetória habitual desta discussão sobre o papel das empresas sociais e das organizações sociais na inovação social. Mais recentemente, há novos modelos de inovação social, há uma hibridez entre modelos de inovação social da área da tecnologia e modelos de inovação social da área dos movimentos sociais e, portanto, equaciona-se atualmente até que ponto todas as organizações sociais e empresas sociais podem ou não promover a inovação social. Portanto, a resposta é sim, pela sua proximidade às comunidades e pela capacidade de resposta às comunidades, se isso acontecer, com muitas delas uma trajetória de isomorfismo ou com as burocracias públicas, porque muitas vezes elas estão a responder a serviços e a princípios públicos, outras vezes com isomorfismo com o mercado, porque muitas delas também estão em concorrência com empresas lucrativas, e aí, eventualmente, de facto, elas perdem alguma desta dimensão do relacionamento com as necessidades da comunidade e com a articulação de novas soluções a partir das dinâmicas das comunidades. Pronto, portanto, a minha resposta é sim, que tem esta capacidade. Atualmente algumas, de facto, têm mais capacidade do que outras. Justamente a ideia das empresas sociais é muito essa, de serem inovadoras. Mas há uma outra discussão, que é até que ponto é que estas inovações sociais, elas agora são equacionadas dessa maneira, coisa que eventualmente não eram no passado, até que ponto é que estas inovações sociais de facto conseguem resolver os problemas profundos, estruturais e mais complexos das sociedades atuais. E esta é a discussão atual que se coloca a estas organizações, um desafio para elas, em termos das competências, de pensarem em soluções que vão para além da microescala ou que no seu potencial conseguem perceber as dinâmicas mais complexas e os grandes desafios que têm que resolver. Mas há muitas organizações, e de onde vêm justamente essas soluções é exatamente da sociedade e das empresas sociais. É de onde ainda vem a inovação social. As sociedades contemporâneas estão a sofrer uma grande quantidade de crises. As crises têm sucedido, crises de vários tipos, crises económicas, crises ambientais, crises industriais, crises sociais. O conceito de inovação social, apesar de não estar muito explorado e ainda não estar suficientemente consolidado hoje em dia, pode ser de facto uma ferramenta para compreender estas crises e para compreender formas de as superar. O projeto Atlantic Social Lab é um projeto que tenta discutir formas de dar resposta a estas crises, procurando perceber como gerar e como criar escala para determinadas inovações sociais que são de pequena dimensão. O projeto é um projeto europeu do espaço atlântico que envolve vários parceiros portugueses, espanhóis, irlandeses, do Reino Unido e de França e que estão a implementar ações-piloto relativas à inovação social. O papel do SES tem sido um papel de acompanhamento científico e técnico
de avaliação destas inovações sociais, de perceber se elas são adequadas às necessidades sociais que existem nos territórios e ainda de forma a monitorizar e avaliar estas mesmas iniciativas de inovação social. Atualmente, o que está a ser feito é um conjunto de estudos para sugerir uma metodologia de avaliação de inovação social. Está também em curso a criação de um observatório de inovação social para o espaço atlântico. É algo que no final do projeto se ambiciona ter uma ferramenta online que permita mapear, identificar e explicitar tendências, quer em termos qualitativos, quer em termos quantitativos, relacionados com a inovação social.